Olá pessoal, meu nome é Paulo Silvestre, sou consultor de mídia, cultura e transformação digital, falando diretamente do Web Summit Rio. E agora comigo está aqui o César Gon, que é fundador e CEO da CIIT. César, tudo bem? Tudo bom, Paulo? Prazer estar aqui. Prazer é meu. César, estamos aqui no evento, que talvez um dos eventos mais importantes do mundo quando se fala de tecnologia. E a bola da vez realmente é a inteligência artificial que está presente em tudo, não? Aliás, desde que o ChatGPT foi lançado, ele abriu uma corrida que parece que tudo tivesse que ter a inteligência artificial, né? Às vezes tem até um pouco de exagero, mas eu queria começar a nossa conversa perguntando para você o que você vê, quais são as aplicações mais promissoras de inteligência artificial, não só generativa, mas de inteligência artificial como todo aí no futuro próximo? Paulo, quer que eu segure isso? Não. Paulo, eu acho que a gente está no início de um novo capítulo aí da revolução digital, que vai ser marcado pela inteligência artificial, claro, compondo com várias outras tecnologias disruptivas, mas Artificial Intelligence vai ser o símbolo desse novo capítulo. Ele é um capítulo que a gente está bem no início dele. A tecnologia já é palpável, né? E ela já virou uma tecnologia de consumo de massa. AI, através dos chats, principalmente ChatGPT, já está na mão de centenas de milhões de pessoas. Então é um momento onde a sociedade também começa a se dar conta de que vem algo bastante novo e disruptivo pela frente. Mas eu acho que nesse momento, pela maturidade da tecnologia e ainda pelos padrões de consumo atuais, né, pelos comportamentos da sociedade, do consumidor, o que a gente deve ver num primeiro... Normalmente eu estruturo o impacto dos próximos 10 anos em 3 atos. Eu acho que tem um impacto de eficiência imediato, hiperprodutividade, a gente automatizar uma série de atividades que são dependentes de linguagem, que os modelos fazem até melhor do que os humanos, né, de você expandir a capacidade humana de resolver alguns problemas que são muito trabalhosos se você não tiver inteligência artificial, e se tornam tarefas muito mais eficazes se você for usar AI. Então, eu acho que esse primeiro capítulo é o capítulo da hiperprodutividade e da eficiência. Ele pavimenta o caminho para o que eu chamo da guerra da experiência. É quando a gente vai começar a ver o paradigma atual de tela, de botão. A gente interage com a máquina muito mais do jeito que a máquina quer interagir do que nós, humanos, gostaríamos. Essa tecnologia vai possibilitar, e aí eu acho que já é um horizonte de 2 a 4 anos, que a interação seja mais humana, mais baseada em linguagem natural, em gestos, né? E coisas que a gente vai ter que inventar quando a gente conseguir fugir do paradigma da tela, do botão, né? Que é e do smartphone, né? Que é o paradigma atual. Eu acho que aí cria de novo, né, um novo momento que eu acho que as empresas e a sociedade vai ter que se reinventar do ponto de vista de como é que a gente interage com as máquinas, com os computadores, com os sistemas, né? E eu acho que essas duas, né, essa hipereficiência e a hiperpersonalização, que eu estou chamando aí da guerra de experiência, ela vai pavimentar o caminho, porque eu acho que é o momento mais disruptivo, e aí a gente está falando alguma coisa para o final dessa década, alguma coisa entre 7 e 10 anos, que é o advento de novos modelos de negócio disruptivos, baseada numa queda exponencial do custo de se tomar decisões complexas. Hoje é uma coisa muito humana, né? A gente consegue, os modelos de negócio atuais, eles são baseados nos digitais, né? No fato de que a gente consegue se comunicar e transacionar em escala. Agora vem uma nova capacidade, que vai ser a capacidade de tomar decisões complexas at scale, em escala e baseado em dados. Mas tem um caminho para chegar lá. E aí a gente vai ver o terceiro ato, que é quando a guerra da tomada de decisão eficaz, que eu acho que aí as empresas vão estar com um novo elemento disruptivo na mão. Então, essa é a maneira como eu vejo essa disrupção acontecendo. Eficiência já, seguida de experiência, seguida de tomada de decisão. Agora, a tomada de decisão, nisso que você está dizendo, ela continua na mão dos humanos, apoiados pela tecnologia, ou você acha que você vai ver agentes de inteligência artificial
tomando de uma maneira autônoma ou semi-autônoma, tomando eles essas decisões? Esse é um debate grande, né? No momento atual da maturidade dessa tecnologia, se diz muito que é importante manter o humano no loop, né? Você não dá muita autonomia para esses algoritmos, porque eles, principalmente quando a gente está falando de AI generativa, eles ainda têm, essa máquina estatística que está por trás da AI generativa, ela ainda tem imprecisões grandes, que são as tais das alucinações, né? A gente usa até esse vocabulário humano para falar de um modelo algoritmo, mas as alucinações, elas estão reduzindo, os modelos vão criando, né, novos mecanismos para ficarem mais assertivos e aumentarem a sua precisão, mas ainda está longe de algo que possa ser confiável para você tirar, né, a capacidade humana analítica do... A máquina não tem autonomia, então? Não. Nem vai ter? Não deveria ter, principalmente se são decisões de alto impacto para a empresa e para a sociedade. Mas decisões de menor... menor risco, você pode... Mais operacionais, assim? Você pode ir delegando à medida que você for confiando e à medida que essa fundação tecnológica vai evoluindo, né? Então, a gente vai ver isso acontecer, eu diria, ao longo aí dessa década. E outras coisas que vão ser inventadas, né? A gente está vendo o início de algo muito poderoso que vai se desdobrar e vai culminar com outras tecnologias, mesmo a própria inteligência artificial vai, né? Espera-se ainda muito avanço científico que vai ir aumentando o potencial dessa tecnologia ao longo dessa década. Fazer uma provocação aqui, você acha que nesse time frame aí de 10 anos a gente vai chegar a ver um robô com um assento no board da empresa? Acho que não. Eu acho que a gente vai ver board members muito mais instrumentalizados para ajudar uma empresa a tomar as melhores decisões. Eu acho que a maneira mais poderosa de olhar a inteligência artificial é alguma coisa que aumenta a capacidade humana, em diferentes perspectivas. Inclusive, tem uma discussão de um pesquisador de Stanford que fala muito sobre a armadilha de Turing, né? Alan Turing, que inclusive definiu o conceito da inteligência artificial, e definiu o tal do Turing Test, que era a ideia de que você pode chamar uma máquina de inteligente se você estiver conversando com ela e não conseguir... Não for capaz de identificar se é um humano ou uma máquina. Mas o que se diz é que a armadilha de Turing é você perseguir isso, porque na verdade a gente não quer robôs que substituem humanos. O que a gente quer são passar coisas para a máquina fazer que a gente não faz bem. E ficar, bom ponto. E ficar com o ser humano as coisas que a gente faz bem, né? Então, acho que essa é uma visão muito mais poderosa de como a tecnologia pode tirar o fardo de fazer atividades que os humanos não foram feitos para e deixar a nossa capacidade cognitiva, intelectual, focada naquilo que a gente é bom e a gente poder gastar mais tempo com isso. É interessante você mencionar o Turing, porque, na verdade, o pessoal acha que ele queria decidir se a máquina era inteligente. Ele nem entrava no mérito, ele só queria saber se a máquina seria... Tanto que o nome do teste é o jogo da imitação, não? Ele só queria saber se a máquina seria capaz de imitar com perfeição o ser humano, não? Ele não entrava na questão, porque ele teria que definir antes de mais o que é a inteligência, não? E aí criou-se toda essa mística aí, não? Muita gente... o Alan Turing é considerado pai um gênio, né? da computer science, né? O pai da ciência da computação, e publicou esse artigo que é de 1950, 54, acho. E ele vai evoluindo essa digressão sobre até onde os computadores podem ir, né? E muita gente diz hoje, né, que na verdade a inteligência artificial não é nem inteligente e nem artificial. Exatamente. Então, mas no fundo, assim, acho que é uma tecnologia já concreta, visível e que com potencial enorme de gerar valor para as empresas e para a sociedade. E com riscos associados a qualquer tecnologia tão disruptiva, né? Bom, por falar em riscos, não, desde que o ChatGPT saiu, as pessoas vêm para mim e perguntam: meu Deus, vou perder meu emprego. Não. Eu queria saber de você quanto que você acha que a inteligência artificial efetivamente ameaça empregos
Ou se, pelo contrário, se ela vai tornar os profissionais existentes mais produtivos. Como que fica essa balança da IA com empregos? Acho que como toda disrupção tecnológica, é claro que na linha do tempo ela vai... algumas atividades vão desaparecer e outras vão serão criadas, né? O desafio é nesse momento entender como é que essa equação como é que ela se estabiliza, né? Mas certamente tem um desafio para a sociedade. Tem um estudo que saiu agora do Fórum Econômico Mundial, que ele pegou 900, é um estudo acadêmico também com um grupo ligado a Stanford, e também do próprio, um grupo de pesquisa do próprio Fórum Econômico Mundial, que faz o estudo do futuro do trabalho. E eles analisaram cerca de 90 profissões, só que eles quebraram essas profissões em algo como 18 mil tarefas. E aí eles olharam as tarefas, não as profissões, mas as tarefas, e classificaram entre... Isso aqui vai ser automatizado pela Generative AI. Essa tarefa vai ser expandida, significa que você vai ter muito menos esforço para fazer ela. Essa tarefa não vai ser impactada, vai ser pouco impactada ou nada impactada. Uma profissão é ser atleta, né? A vida do atleta, a maior parte da atividade do atleta não vai mudar porque existe Generative AI. Pode auxiliar ele na parte nutricional, etc., mas não vai. Na essência, o atleta vai ser muito pouco impactado. Mas você pega a tarefa de um contador, você vai ver que muito do que ele faz provavelmente vai ser automatizado ou vai ser expandido. Então aí o impacto é muito maior. E no final desse estudo, eles concluem que 56% das atividades, não dos empregos, mas das atividades vão ser impactadas pela AI generativa. Em maior ou menor grau. Então o que precisa, na verdade, é olhar isso como oportunidade. É uma oportunidade de expansão da capacidade humana de resolver problemas, a gente fica mais eficiente, a gente consegue dedicar a nossa capacidade cognitiva para problemas mais complexos, né? É claro que também precisa ser olhado numa perspectiva mais ampla da sociedade para que essa migração, né, essa mudança na essência do trabalho aconteça de uma maneira saudável, com possibilidades de treinamento, capacitação, né, de você ir gerenciando isso. Não acho que isso é um assunto simples. A gente vai ter que entender como é que essa tecnologia evolui, como é que a sociedade... E a gente está falando de um aspecto, que é job displacement, né, que é a questão do trabalho. Mas você tem outros riscos, né, dos algorithm bias, né, que é, de repente, os algoritmos ficam viciados em padrões de comportamento que não são valores aceitos pela sociedade. Você tem o risco de cibersegurança, né, de ataques, o risco dessa inteligência ser usada para ataque terrorista. Então, tem a sociedade como um todo vai ter que, como toda tecnologia transformacional, ela vai ter que ser entendida e regulada de maneira coerente, né? Sem tentar impedir o avanço científico, mas tendo responsabilidade, né, as empresas sendo responsáveis por aquilo que colocam na mão do consumidor, por aquilo que colocam no mercado. Acho que tem uma questão de accountability importante. Claro que tem um pedaço, né, dessa AI responsável, que é a própria empresa criando, né, a sua governança, os seus guardrails, que a gente fala, né, para que isso seja seguro. Mas a sociedade também precisa, né, se organizar. E eu vejo isso acontecendo na Europa, um pouco nos Estados Unidos, né, até a China recentemente divulgou uma nova arquitetura de legislação para a inteligência artificial. Então, eu acho que as peças estão se movendo, né? Não sei se na velocidade correta, mas na direção correta da gente ter uma regulamentação global e local para esse assunto. Várias coisas eu posso tirar dessa sua última fala. Então, a primeira delas eu queria falar sobre o usuário, a pessoa que vai usar essas plataformas. Como você falou, funções desaparecem, novas funções surgem a partir disso, que torna essas pessoas mais eficientes. Só que isso exige habilidades, né? A pergunta que eu queria fazer é se você acredita que o cidadão médio
principalmente em um país como o Brasil, que tem um nível educacional, infelizmente, ainda muito baixo, se o cidadão médio ele tá habilitado a lidar com todos esses recursos novos? Esse é um outro debate, né? Tem uma corrente de pensamento que diz que vem mais uma disrupção tecnológica, isso vai aumentar o gap, principalmente ligado à educação, né? Que você, é claro que as pessoas com maior acesso à educação de qualidade vão ter mais facilidade, e aí você começa a aumentar o gap de possibilidades econômicas dentro de uma determinada população. Tem uma outra visão mais positiva de que a própria inteligência, uma coisa que a humanidade não conseguiu fazer é escalar a educação, fazer a educação de qualidade em escala. E a inteligência artificial pode ser um mecanismo onde, de repente... Democratização, né? De repente você pode ter uma pessoa, né, com o seu pequeno smartphone em algum lugar da África, ou da Índia, ou do Brasil, tendo acesso a uma educação hiperpersonalizada de altíssima qualidade que foi construída em cima das novas possibilidades da inteligência artificial. Então, eu acho que tem as duas forças em ação. Uhum. De novo, um desafio humano e da sociedade de uma corrida tecnológica que vai mudar muito, né, a cara, né, das possibilidades de emprego e geração de renda, mas, por outro lado, talvez uma tecnologia que possa endereçar o dilema da educação em escala, em qualidade, que é um assunto não resolvido na sociedade e no mundo como um todo, né? Outro ponto que eu queria tirar daquela sua frase anterior é a questão, os aspectos éticos em torno do desenvolvimento da inteligência artificial. E aí eu estou falando do desenvolvimento de base mesmo, das plataformas, das big techs, OpenAI, Microsoft, Google, assim. Eu queria saber como que você vê, se você vê que essas empresas estão realizando um desenvolvimento responsável, como que elas podem garantir isso daí? Não? Porque a base da tecnologia sai disso daí e em cima disso a gente constrói tudo. Não? Então como que essas grandes empresas, como que a gente sabe, como que a gente pode garantir que elas estão fazendo um desenvolvimento ético e responsável da inteligência artificial? Legal, acho que isso é uma questão fundamental nesse debate sobre o futuro da inteligência artificial. Acho que tem um vocabulário que é as empresas e o framework de regulação precisa garantir que as capacidades, que o investimento científico tecnológico nas capacidades da inteligência artificial é acompanhado pelo investimento científico tecnológico no que a gente chama de alinhamento, que são, sim, os guardrails, né? Se os incentivos econômicos vão só para capacidades, você tende a... E você não acompanha os investimentos científico-tecnológicos na questão do alinhamento ético. O alinhamento é o jargão para alinhamento com os valores humanos. Então, eu faço um modelo que ele vai se recusar a dar respostas ou ele está comprometido com os interesses da humanidade. Isso. Só que isso é uma tecnologia que precisa ser colocada dentro desses modelos, dessas fundações, né? Em vários níveis, né? E isso custa dinheiro, né? Então, é claro que quando você pega empresas de altíssima reputação, quando a gente está falando das big techs, a gente está falando de empresas que valem hoje trilhões de dólares. Então, essa empresa não vai arriscar a sua reputação, né? Se você olhar os grandes provedores de modelo hoje, o que está em jogo ali são bilhões de dólares ou trilhões até, né? Nos valores de mercado atuais. Então, essas empresas estão investindo na segurança, em modelos que são seguros, que tomam cuidados, que tentam evitar, nem sempre conseguem, né? Uhum. É uma corrida tecnocientífica, porque à medida que as capabilities, que as capacidades dos modelos vão aumentando, você precisa de mais investimento nesses guardrails. Os modelos vão ficando mais criativos, né, mais promissores, mas também mais perigosos. Então, no universo reputacional das grandes empresas, isso tem que ser parte da estratégia, né, porque o risco reputacional é enorme. Né? Principalmente para uma empresa já estabelecida que já tem uma reputação. Aí você tem um outro campo de jogo que é o das startups,
As startups são, na verdade, wannabe companies. Então, elas adoram esse momento pré-regulação, onde as regras não estão definidas, elas podem andar mais rápido, elas podem ser mais agressivas, etc. E aí você precisa também colocar, né, uma consciência, ter um lado de autorregulação e um lado de regulação formal da sociedade, para que esses empreendedores sejam accountables, né, sejam responsáveis. Sim. Por aquilo que estão criando, que estão testando, né? Então, tem um paradigma competitivo ali, que é a grande empresa, a empresa estabelecida, aquela que já lidera o seu mercado, a sua indústria, ela gosta de navegar num ambiente regulado, porque ela sabe exatamente o que ela pode fazer. Tem previsibilidade, né? As startups, né, o ecossistema de inovação, adora operar num ambiente ainda não regulado. Porque ele sabe que naquele espaço ele tem um tempo de experimentação que uma empresa mais estabelecida e tradicional não vai querer tomar esse risco, né? Então, isso é uma guerra competitiva também. Por isso que eu acho que a sociedade, né, e os agentes precisam regular esse espaço, porque a gente está falando de uma tecnologia que tem uma característica interessante, né? Os modelos, eles têm as suas... Quando você treina esses, principalmente IA generativa, esses modelos são pré-treinados, né? Muita capacidade computacional nas tais das GPUs e com muito dado, uma quantidade absurda de dado que ele vai identificar os padrões estatisticamente e depois vai ter essa mágica de conseguir nos, né, parecer que nos entende, né? Mas ele tem capabilities. Então, algumas delas você treina o modelo para, outras elas emergem. Essa máquina estatística que está por trás dos grandes modelos de linguagem, ela também gera o que se chama aí na indústria das emerging capabilities, coisas que você não sabia que você não treinou o modelo para aquilo. Sim. Mas de repente você descobre que ele faz muito bem. Um exemplo disso que eu acho muito interessante é a tradução. Se você pegar o ChatGPT, o modelo GPT, ele nunca foi treinado para fazer tradução. Só que ele faz... só que emergiu essa equipa. Uhum. Ele foi treinado em tantas línguas e achou esses padrões todos, que ele é um tradutor melhor do que uma máquina de tradução famosa, como o Google Translator, por exemplo, que está aí há 15 anos. Né? Então, como a gente não sabe, e à medida que esses modelos vão aumentando, e eles exponencialmente, novas emerging capabilities vão surgir. E aí que entra o desafio de você ir criando o outro investimento científico, tecnológico, de como é que a gente vai garantir que essas novas capacidades emergentes que vão surgir, que a gente ainda não sabe quais são, principalmente quando entrar o multimodal, né, que é você vai misturar vídeo com texto, com áudio, etc. Tem muita coisa que pode emergir disso. Então você tem que continuar investindo e tendo incentivos econômicos para investir na segurança, né, na ética, né, nessa tal do alinhamento, uhum, com os valores humanos. Então, acho que esse é o equilíbrio que vai ter que ser gerenciado o tempo todo nessa loucura aí. Entendi. Da AI. Ainda falando de aspectos éticos, mas agora falando do lado do usuário final, principalmente dos gestores de empresas que estão usando inteligência artificial, que questões éticas você diria que um gestor de uma empresa precisa levar em conta quando ele está trabalhando com a inteligência artificial? Acho que tem um desafio de liderança que está posto na mesa, tem a ver com como é que você cria um ambiente dentro da empresa para que a AI seja vista como algo positivo, né? Que não está lá para tirar o emprego de ninguém, que está lá para turbinar as capacidades de todo mundo, né? Para aumentar a capacidade de cada um e daquela individualmente e coletivamente a capacidade de resolver problemas e servir o cliente e gerar valor para os stakeholders daquela organização. Então, acho que esse é um desafio de liderança, porque existe nesse momento, né, todo o hype, existe o excitement, né, a excitação com a tecnologia, com as possibilidades, mas também o medo de pô, o que isso significa para mim como usuário, né, o que isso muda no meu futuro. Então, acho que é um desafio de liderança você conseguir traduzir essa disrupção como algo positivo na perspectiva pessoal, né? Se você, que basicamente é conectar
essas possibilidades tecnológicas com provavelmente você se tornar um profissional mais voltado para o futuro, mais eficiente, mais ampliado na sua capacidade de aprender e resolver problemas. Então, mas não é simples, porque no outro lado vem o desafio da mudança, o desafio de parar de fazer coisas que eu faço de um jeito há muito tempo e agora eu preciso me reinventar. Então, eu acho um momento muito interessante para os líderes das organizações traduzirem isso de uma maneira positiva, com propósito, né, da maneira correta, e evitando, né, não só falando, mas dando os exemplos de que aquela organização vai usar essa tecnologia para fazer todo mundo produzir mais e melhor. Né? Eu queria, você mencionou vários pontos aqui que a gente acaba caindo na questão da regulamentação da tecnologia, que é um debate fortíssimo. Você tem os aceleracionistas, né, que diz que não tem que ter regulamentação nenhuma, não. Mas enfim, nós vemos ao mesmo tempo, não, principalmente puxado pela Europa, não, já algumas regras sendo criadas. Não. Eu queria saber, do seu ponto de vista, se a inteligência artificial deve ser regulamentada, como seria isso, se o modelo europeu da AI Act, da lei da inteligência artificial, é um modelo interessante, ou se a proposta americana, que fica mais dependente das agências reguladoras, é um modelo mais viável. Como que você vê a questão? Ou você acha que não deve ser regulado de jeito nenhum? Enfim, como que você vê essa questão da regulamentação da inteligência artificial? Eu sou pró-regulação. Me posiciono... Eu acho que é uma tecnologia muito poderosa. E como todas as... É uma tecnologia de propósito geral, então ela vai impactar não só todas as indústrias, mas vários aspectos da vida humana. Então, como já aconteceram no passado, né, com a eletricidade, com a própria internet, né, a questão da proteção da privacidade, do dado. Então, assim, a gente já passou por várias dessas disrupções radicais de tecnologia e a sociedade sempre acabou encontrando um caminho. Eu gosto mais da visão europeia, que eu acho que é uma visão... E o Brasil tende a seguir essa linha, do que eu vejo no debate que já está acontecendo aqui em diferentes esferas governamentais. E eu acho que, assim, talvez surpreendentemente, esse assunto está andando numa boa velocidade. É mais sobre accountability, responsabilidade, e menos sobre querer parar a ciência, né? Impedir os laboratórios de pesquisarem, as universidades. Isso acho que ninguém quer, né? Mas se você lembrar, logo depois do lançamento, acho que foi do GPT-4, houve um... Ah, sim, teve até aquela carta lá, que vários, né, vários, inclusive, pesquisadores lá falaram, não, que eu acho o Geoffrey Hinton. Que eu acho caricato hoje. Acho que esse debate já evoluiu, né? A gente tem que, sim, ter garantias de privacidade, de segurança, de ética, mas dentro de parâmetros, eu acho... concretos, né? Acho que existe acho que esse debate se misturou com uma visão que eu acho bastante ingênua, de apocalíptica, de fim do mundo, de que as máquinas vão nessa sci-fi, ficção científica tomando, né, contaminando o debate. Isso nos afasta de discutir os reais impactos, que é sobre a natureza do trabalho, né, os empregos, segurança, privacidade, ética, né, os algoritmos viciados, né, que podem reforçar desafios, né, de diversidade da sociedade. Esses são os problemas reais, né, que a gente tem que... Né, o uso dessas ferramentas para terrorismo, né, para você construir uma bomba, né, sem, de repente, um modelo te dar receitas para você fazer o mal. Né? Então, essas são as questões reais, e não... a máquina dominando os humanos. Ou seja, fugir daquela discussão polarizada dos aceleracionistas versus os altruístas lá, que são isso, muito extremistas. Né? Senão a gente não tem uma discussão concreta sobre como é que a gente regula uma tecnologia que pode, né, gerar muitas oportunidades para a humanidade endereçar mazelas que a gente não resolveu ainda. A gente falou de educação, mas de saúde, né? Sim.
democratização de acesso à boa saúde, né? Nada disso, dificilmente essas questões são resolvíveis sem inteligência artificial. Então é o caminho, talvez o único caminho. Então basta. A gente precisa ir criando, pensando que agora a gente vai ser cada vez mais uma sociedade baseada em tecnologia. Então a gente precisa aprender a regular a tecnologia de um jeito mais eficaz, mais rápido, mas sem tentar adivinhar demais o futuro, né? É importante você ir acompanhando, né, para onde a tecnologia está indo e criando os guardrails, mas garantindo que a ciência e a tecnologia continuem evoluindo para resolver os problemas humanos. Bom, já caminhando para a nossa última pergunta aqui, essa questão de tentar adivinhar o futuro, né? Eu queria saber, vamos fazer um exercício de futurologia, que é a questão da internet, da inteligência artificial geral. A gente realmente está caminhando para isso, isso é um hype, a gente está caminhando, mas a gente está muito longe. Como que você vê a inteligência artificial geral? Assim, eu acho que, de novo, eu tenho dito isso, eu não acho que no nosso, a inteligência artificial geral seria esses modelos evoluírem ao ponto de artificial general intelligence, eles ficarem muito mais poderosos do que o ser humano para resolver ou para raciocinar em qualquer perspectiva. E aí vem a superinteligência também, quer dizer, essa inteligência construiria novas inteligências ainda mais poderosas. Acho que, primeiro, acho que tem uma falácia de não existe nenhuma evidência científica de que a gente minimamente está chegando ao que muitos acadêmicos definem como artificial general intelligence, né? Inteligência artificial geral. Mas o hype de indústria, e eu já vejo isso, ele está diminuindo a régua. Então, agora está considerando que um modelo que responde com assertividade qualquer coisa vai ser chamado. Então, se a gente diminuiu o critério... Eles estão querendo chegar lá, né? Mas eu acho que, assim, a superinteligência mesmo, eu não acredito que no meu lifetime, no meu tempo de vida, eu vou ver isso. Acho que isso pode acontecer, sim, mas depende de muitos breakthroughs científicos que ainda não aconteceram. Uhum. Eu acho que é uma coisa de décadas e de muitas décadas, se é que vai acontecer. Então, eu sou muito cético em relação a isso, porque a questão da inteligência, ela vem junto à questão da consciência. E apesar da gente já ter conseguido mapear um pouquinho, né, o funcionamento do cérebro, nas redes neurais, essa emulação do que como o cérebro funciona, a verdade é que a gente não sabe, de verdade mesmo, como o cérebro humano funciona e muito menos o que é consciência, né? É um debate quase metafísico, né? Então, sem essas definições e esse entendimento, como é que você vai definir o que é uma superinteligência? Então, eu acho que isso é um debate legal para brincar de futuro, mas cientificamente eu não vejo isso acontecendo, muito menos nessa, né? Tem muita gente dizendo, até o final dessa década a gente vai ter a superinteligência. Eu acho que isso é uma distorção da realidade, né? E tem um pouquinho de hype também, marketing, investidores, né? Venture capital, esse mundo também está baixando a barra do que é artificial general intelligence. E aí, se a gente realmente diminui muito os critérios, a gente pode conseguir, mas não a superinteligência. Sim, sim. Só para conseguir mais uns bilhõezinhos aí, né? É o jogo. Tá certo. César, é isso. Muito obrigado pelo seu tempo, pela conversa, muito boa. Prazer, Paulo. Pessoal, é isso. Estamos encerrando a conversa aqui, mas a cobertura do Web Summit Rio continua. Um abraço a todos. Tchau, tchau.